Veloz Furioso. Sim! Dentro aqui agora na baixa aqui no d'água aqui, galera, ó. Rapaz, o cara tombou o carro na pista e caiu aí embaixo, né? Perdeu o freio. Graças a Deus o cara tá bem aí, ó. Só tá machucadão, mas graças a Deus tá bem. Consciente. Mas o cara caiu, hein? Valeu, meu pão! Tudo ok? Eu vi que cruzei ali, mas não conheci. Como é que tá o senhor? Deus dá dificuldade aos seus melhores soldados. Acho que Deus tá me confundindo com o Rambo. Oh, coisinha que tá difícil. Superião bala, show, papai. Acabou de acontecer aqui, ó, tombador da Fiat Forte. Acabou de acontecer aqui na Fiat Forte pela segunda vez. Agora 11 horas e 20 minutos, horário de Mato Grosso, dia 24/3 aí. Pura bucha, hein? Ô Gil, de buia aí, Gil, tem dois camaradas trazendo sua carreta aqui, velho, olha. Os caras tá agarrado aqui, mano, velho. Tá doido, o cara tem juizão. Pegaram que esse cara tá fazendo aí? Pegaram carona pra ir lá pra Ferreiro, que é de São Gotardo. Vai parar lá em Tati Minas agora, viu? Peguei carona lá pra Guarda Ferreiro, não quis dar carona, subiu atrás dessa carreta. Peguei carona de novo lá de Tati Minas de volta pra Guarda do Ferreiro. Segue logo, vai ter que voltar pra trás.
Pura paia, vai até lá agora, vai até lá agora pra aprender a largar de ser atrevido. Isso tá apavorado olhando pra trás. Eita, pista interditada ali. Que bom pra trás, ó. Onde caiu o nosso companheiro aí da Lombada. Tantos materiais. Santa Catarina. Vai, mineiro, bater foto do caminhão. Lock. Para de graça, você tá pra dentro. Tem que jogar esse vato pro Urubu comer.